precisa da vanguarda unida novamente. Enquanto ele se prepara para o ataque ao Todo-Poderoso, a gente vai procurar o Cade e a Ikora. Por sorte, a gente detectou um sinal estranho do fantasma do Cade. Está sendo amplificado de um centauro chamado Nessu. O que é meio estranho. Centauros não são nada mais que grandes rochas nas extremidades do Sistema Solar. Não devia ter nada lá. Não era pra ter nada aqui, hein? Vamos pra um lugar mais alto pra eu poder localizar o Cade. Aqui vamos nós, rastreando o sinal do Cade. Acho que estou pegando alguma coisa. Pedreira daquelas! Armadilha Vex! Meio sem! Armadilha Vex? Onde o Cade está enfiando a gente? Alguma coisa aqui está amplificando esse sinal para o espaço. Achamos essa coisa, achamos o Cade. Ali! O sinal tá vindo daquela nave acidentada. Para resgatar o Cade 6? Oh, você não é o Cade. O Cade 6 está atualmente preso em um ciclo teletransportador. Ele está ali. Agora está ali. Ele está se movendo? Bom, isso é complicado. Posso lhe ajudar. Mas eu serei super desagradável com isso. Peraí. O quê? Eu lhe enviei as novas coordenadas dele. Em desacordo com a minha opinião. Ok. Ajudar com algo mais? Olha, você tá bem. Me parece meio estranha. Eu sou a Failsafe da Êxodo Negro. Pode me chamar de Failsafe. Eu amplifiquei o sinal do Cade 6 na esperança dele ser resgatado. E olha só, você está aqui. Ah, entendi. Ela é só uma AI. Uma AI pifada. Eu ouvi isso. À disposição! Centauros costumam ser apenas rochas gélidas gigantes. Como tudo isso aconteceu? Uma entidade robótica alienígena chamada Vex alcançou 92,014% da conversão do Centauro Nessu.
Cade! Alguém aí? Escuta, nem me pergunta como isso aconteceu. Eu não tenho tempo pra explicar o que eu não tenho tempo pra entender. Aviso, os Vex vão vaporizar você. Então, Failsafe, o que exatamente aconteceu aqui? O Cade 6 tentou manipular o sistema de portais Vex. Agora ele está preso em um ciclo não linear. Em minha defesa, eu tentei avisá-lo. Tipo, ele não é muito inteligente. Isso não tá indo bem. Quanto tempo você está aqui exatamente? Bastante para ver os Vex converterem este planetóide inteiro, matar todas as formas de vida, reformatar moléculas e digitalizar ondas cerebrais para futuros estudos. É um processo fascinante. Ela parece empolgada demais com isso.
medo. Melhores do que minha tripulação. Tô meio com receio de perguntar, mas... Failsafe, o que aconteceu com a tripulação da Êxodo Negro? Apenas meu capitão pode acessar essas memórias. E ele tá mortinho da Silva. O Cade 6 está logo além daquele portal Vex. Favor, proceder. A gente não vai ficar preso igual o Cade? Ah, não. Meu módulo de juízo é muito mais confiável do que o da unidade Cade. Passamos. Estamos bem. É claro. O Cade 6 não está longe. Cuida dela primeiro, depois eu.
acertou ela? Tá tudo girando o canto, tô tentando superar ele. Tô tentando facilitar aqui. Anda! Rápido, vem! Não sei quanto tempo esse portal vai durar. Kate? O que você... Para! Olha, resumindo, pode parecer que eu não sei o que eu tô fazendo, mas eu sei. Ok, talvez não. Não importa. Destruir a fonte de energia no ponto de origem deve quebrar o ciclo e me tirar do sistema de portais. Deu pra entender? Diz que deu pra entender. Diz alguma coisa! Tá bom, eu digo. A gente entendeu, Kate. Agora, como você... Fruta que partiu, você não ouviu o que eu acabei de falar? Deve ser por isso que o pessoal não gosta quando ele sai da torre. Failsafe, estamos nas coordenadas. O Cade está preso em um sistema de portais Vex. Pode ajudar a encontrar a fonte de energia para libertarmos ele? Ah, sim. Localizando o teletransportador Vex, que a unidade Cade utilizou. Você pode desligar o ciclo e libertá-lo. Posso lhe guiar até lá. Ok. Então a gente acha esse teletransportador e desliga ele. Mole! O que é essa coisa? Chamam-se radiolários. Sabe, fluido mental Vex. Essa coisa é orgânica. Parece que os Vex não são puramente robôs. Thank you.
Poderia ter trazido o Cade pro Nexo. Eu sei a resposta. Primeiro, para de bisbilhotar. Segundo, qual é a resposta? Ele me pediu para não contar. Ameaça Vex detectada. Estão bloqueando seu caminho até o teletransportador da unidade Cade. Vocês vão ter que eliminá-los. Ameaça Vex detectada. Estão bloqueando seu caminho até o teletransportador da unidade Cade. Vocês vão ter que eliminá-los. Thank you.
achava que a sua destruição dos Vex faria eu sentir menos falta do meu capitão e tripulação. E fez? Não fez. Esse é o teletransportador? Sim, o Cade 6 vai querer ele. Você deveria pegá-lo. Toma essa pilha de sucata! Tô fora, baby! Fora! Cade, cadê você? Ei, você conseguiu? Me tirou de lá! Onde é que eu tô? Unidade Cade, você está perto dos restos do núcleo do meu reator. Bem-vindo a Êxodo Negro. Onde todos os seus sonhos se tornam realidade. Já conhece minhas novas amigas, Failsafe e sua irmã gêmea maligna, Failsafe? Qual delas é a maligna? Se eu tivesse sentimentos, estaria magoada. Decaídos deixaram os Vex agitados, e com agitados quero dizer homicidas. Eu vou me agachar na Êxodo Negro. Aqui? Mas meu casco está em 108 pedaços. Os convéses 1 a 20 enterrados, e minha refrigeração... Ah, eu tô uma zona. Dá pra ver, Failsafe. Dá pra ver. Alerta de intruso. Sou eu! É a unidade Cade. Falso. Digo, verdadeiro. Mas você está atraindo um grande número de decaídos para minha posição. Vai, Tomate Cru. Veio safe, tô atirando em mim! Então aconselho que não seja atingido. Demais que os Vex e decaídos acabem uns com os outros. Mas aí vocês perderiam toda a dimensão. Olha o tamanho desse Vex. Thank you.
abatido. Aguenta aí, Kate. Tamo indo. Ah, bom saber, porque os decaídos acabaram de encontrar a gente. Ativando o escudo defensivo. O Cade 6 deve se afastar. Ei, boa, Failsafe. Os decaídos não podem pegar a gente agora. É, isso mesmo, né? Eles não podem pegar a gente, né? É melhor apertar o passo aí. Acho que eles acabaram de dizer algo sobre arrancar meu lindo chifre da minha cara. Meu lindo e belo chifre. Alerta de intruso. É a gente! E aquele decaído derrubou alguma coisa. Atualizando meu registro de tripulação. Novo capitão registrado. Bem-vindo a bordo, capitão. Ei, abaixa, abaixa, abaixa. Então é verdade? A luz achou o caminho de volta até você. Não que eu esteja
com inveja e tal, mas... Não quer pisar no freio um pouco? Tá me fazendo parecer fraco. Posso perguntar o que você queria com o teletransportador Vex? Chegar juntinho no Gal, meter uma bala na testa dele e talvez bater um sanduba. Tenho que ajustar umas paradas antes. Uma curiosidade sobre a tecnologia dos Vex não é tão intuitiva quanto parece. Kate, você não pode fazer isso sozinho. Que não posso o quê? Mesmo se você conseguir matar o Gal, quando a Legião Vermelha deixa um sistema na derrota ou na vitória, eles não deixam sobrar nada. Os Cabais são vilões que fazem coisas mais. É, saquei. Desculpa, mas não acho que sacou. Os Cabais literalmente não deixam sobrar nada. Eles têm uma arma que destrói estrelas e ela tá apontada diretamente pro nosso Sol. Ei, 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 relaxa, relaxa. Você vai queimar o fusível. O Zavala tem um plano. Ele precisa de você, Kate. É, o Zavala sempre diz que tem um plano, mas às vezes ele só... Peraí. O Zavala disse que precisa de mim? Tipo, você ouviu essas palavras exatas saindo da boca do Zavala? É, ouvimos. Me diz que você gravou, por favor. Bom, a Ikora ouviu, pelo menos. Na verdade, o Zavala perdeu contato depois que a cidade caiu. A gente não sabe onde ela tá. Ayo. Ayo, é pra onde ela iria pra buscar respostas? Ei, Valeu. Te devo uma.